Houve uma época em que o rock saía de rádios de madeira, em que as guitarras eram simples, mas a alma era imensa. Os anos 60 foram uma viagem entre a inocência e a rebeldia, e muitas de suas canções hoje vivem apenas na memória de quem as ouviu em tempo real. Esta é uma viagem através desses temas esquecidos, aqueles que definiram uma juventude, mas que o tempo deixou para trás. Número 10. Time Won't Let Me, The Outsiders, 1966. Quando os primeiros acordes de Time Won't Let Me tocavam no rádio, o rock ainda estava aprendendo a correr. Os Outsiders, com sua energia adolescente e seus metais brilhantes, capturaram a sensação de urgência que definia os anos 60. Era uma canção sobre não esperar mais, sobre se lançar no amor e na vida sem olhar para trás. Em meio ao auge do garage rock, essa faixa se destacou por sua mistura de crueza e melodia refinada. Mas o mais mágico é como ela representa aquela juventude impaciente que não conseguia ficar parada nem por um segundo. A cada nota, parecia gritar que o tempo escapa e que é preciso viver o presente em alto volume. Ouvi-la hoje é como abrir uma janela para uma tarde ensolarada de 66, com o vento no cabelo e o rádio no máximo. Foi o som de uma geração que ainda acreditava que o mundo estava pronto para ser conquistado. Número 9. Kind of a Drag, The Buckinghams, 1967. Com uma mistura de pop sofisticado e rock juvenil, Kind of a Drag foi um sucesso inesperado que levou os Buckinghams ao topo, para depois desaparecer quase sem deixar rastros. A canção tinha um ar elegante, com arranjos de metais e um toque de tristeza na voz, que a tornava diferente de tudo o que tocava na época. Era o retrato de uma época em que o amor e a desilusão se misturavam com melodias doces e otimistas. Cada acorde parecia sussurrar a melancolia de uma história que já acabou, mas ainda dói lembrar. Seu título é um baixo astral. Tornou-se um lema para todos os corações partidos dos anos 60. E embora o tempo a tenha deixado para trás, seu som continua sendo uma cápsula daquele instante em que o rock ainda tinha inocência, mas começava a se tornar emocional. É uma faixa que vibra com a alma de 67, uma época em que até o desamor soava bonito. Número 8. Incense and Peppermints, Strawberry Alarm Clock, 1967. O rock psicodélico teve muitos hinos, mas poucos tão coloridos e delirantes quanto Incense and Peppermints. A canção era uma viagem em si, letras surreais, órgãos caleidoscópicos e vozes que pareciam flutuar entre incenso e sonhos. Era 1967, o Summer of Love, e essa banda capturou a essência do momento: juventude, psicodelia e uma visão de mundo tão ingênua quanto mágica. Cada nota parecia um lampejo de cor em uma época que experimentava tudo. Embora o Strawberry Alarm Clock nunca tenha repetido o sucesso, seu legado ficou tatuado no espírito do Flower Power. Ouvi-la hoje é fechar os olhos e sentir o eco de São Francisco, dos festivais, da utopia. Foi um instante de liberdade absoluta, em que música e imaginação eram a mesma coisa. Uma joia fugaz que ainda brilha nos corações de quem viveu o sonho psicodélico. Número 7. Gimme Little Sign, Brenton Wood, 1967. Entre o soul e o pop mais caloroso dos anos 60, Brenton Wood encontrou seu espaço com Gimme Little Sign. Uma canção simples, mas com uma honestidade que tocava a alma. Sua voz suave, quase tímida, dizia o que todos já quisemos pedir: um pequeno sinal de amor.
Era o som do romantismo sem artifícios, de uma era em que uma simples frase podia mover montanhas. Em um tempo dominado por guitarras barulhentas e rebeldia, Woody apostou na ternura. Ele venceu. O ritmo contagiante e os coros doces fizeram desta canção um clássico instantâneo, embora o nome de seu autor tenha se apagado com o tempo. Mas para quem a ouviu na juventude, ela continua sendo aquele lembrete melancólico de amores que começaram em uma pista de dança ou em uma noite de verão. Sua magia está na simplicidade e naquele toque de alma que só os anos 60 sabiam dar. Número 6. She's Not There, The Zombies, 1964. She's not there. Antes que o rock se tornasse gigantesco, os Zombies já estavam compondo obras-primas. She's Not There foi uma revolução silenciosa. Uma faixa elegante, enigmática e cheia de mistério. A voz de Colin Blunstone, sussurro e tempestade ao mesmo tempo, tornava a história algo hipnótico. O teclado elétrico de Rod Argent dava um ar de sofisticação que poucos tinham na época, antecipando o som que dominaria os anos 70. Era uma canção sobre ausência, sobre perda, mas também sobre o encanto do que já não está. Nos anos 60, os Zombies não foram totalmente compreendidos, mas o tempo lhes fez justiça. Hoje são considerados visionários. She's Not There ainda soa como um sonho estranho, uma joia envolta em névoa. E quem a viveu sabe que aquele mistério era a própria alma dos 60. Número 5. The Rain, The Park and Other Things, The Cowsills, 1967. A doçura familiar dos Cowsills fez de The Rain, The Park and Other Things uma das canções mais encantadoras do verão de 67. Com harmonias que pareciam flutuar entre flores e nuvens, a banda refletia a pura inocência do pop da época. Era a história de um amor passageiro sob a chuva, contada com uma ingenuidade quase cinematográfica. A canção se tornou um pequeno hino do otimismo hippie antes que a realidade atingisse tudo. Os Cowsills eram literalmente uma família, e seu som refletia aquela união e esperança tão típicas dos anos 60. Anos depois, inspirariam The Partridge Family, mas nada igualou a magia desta faixa. Ouvi-la hoje é como assistir a um filme em Super 8 da nossa própria infância perdida. Número 4. Kicks, Paul Revere and the Raiders, 1966. Kicks foi um golpe direto na consciência de sua época. Enquanto muitos cantavam sobre amor livre e psicodelia, Paul Revere e The Raiders ousaram alertar sobre o abuso de drogas. Em pleno auge do experimente e sinta, essa canção foi uma voz de alerta que ninguém esperava. Com seu som roqueiro e ritmo contagiante, a mensagem chegou mais longe do que imaginavam. Era um hino moral em tempos de excesso, e isso o tornou incômodo, mas poderoso. Os Raiders mostraram que o rock também podia ter uma voz responsável sem perder sua força. Décadas depois, Kicks continua sendo um lembrete de que a contracultura também teve seu lado sombrio. Uma canção corajosa que ousou dizer o que muitos calavam. Número 3. Time Has Come Today, The Chambers Brothers, 1968. Com Time Has Come Today, os Chambers Brothers levaram o soul ao limite do rock psicodélico. Sua mistura de percussão tribal, guitarras distorcidas e um mantra hipnótico fez desta canção uma experiência quase espiritual. Era 68 e o mundo estava em chamas. Protestos, Vietnã, mudanças culturais, tudo parecia explodir.
A canção se tornou uma espécie de declaração. O tempo da mudança havia chegado. Sua estrutura caótica e livre rompeu com tudo o que era estabelecido, abrindo caminho para o rock experimental. Cada repetição do refrão soa como uma marcha em direção a uma nova era. Quem a viveu lembra desse ritmo como o pulsar de uma década em ebulição. Número 2. Buzz Stop, The Hollies, 1966. Antes que o amor fosse uma revolução, foi um gesto simples. Buzz Stop contava uma história cotidiana. Dois desconhecidos que se apaixonam, esperando o ônibus sob a chuva. Mas os Hollies transformaram essa cena trivial em pura poesia pop. As harmonias vocais eram perfeitas, quase angelicais, e o som limpo antecipava o refinamento do soft rock que viria depois. Era uma história sobre destino, sobre como a rotina podia esconder um milagre. A faixa fez sucesso em todo o mundo e consolidou os Hollies como uma das grandes bandas britânicas da época. Ouvi-la hoje provoca um sorriso e uma pontada de nostalgia, porque todos nós, em algum momento, tivemos um momento na parada de ônibus. Número 1. The Letter, The Box Tops, 1967. Com apenas 16 anos, Alex Chilton gravou uma das canções mais intensas dos anos 60, The Letter. Em menos de 2 minutos, conseguiu condensar toda a ansiedade, o desejo e a urgência de um jovem apaixonado. A voz rouca e madura de Chilton soava como a de um homem que já havia vivido tudo. A faixa tinha uma energia irresistível, mistura de soul e rock, com um toque de crueza que a tornava única. The Letter foi um sucesso mundial e ainda hoje soa fresca, direta e sincera. É o som da juventude tentando alcançar algo, antes que o trem parta. E para quem cresceu nos anos 60, esse trem ainda passa pela memória, com o rádio tocando e o coração batendo forte.